Certo? Ó, o primeiro round vai ser aquela frase lá que a gente vai escolher aqui. Frase não, punch. Punchline. É uma pro round, certo? Vocês vão debater em cima do tema. E tem que sortear a frase também? Ó, só pra vocês entenderem. A primeira frase, a primeira punch marcante do hip hop é do Emicida, Orra. Direto vejo o pai brincando com o filho no parque e sinto inveja. De novo. Emicida, Orra. Direto vejo o pai brincando com o filho no parque e sinto inveja. Cauê, drop o beat. Olha, levanta a mão geral, por favor. Então vem, Caldeirão. Emana boas vibrações dessa porra aí, caralho. Vem. E se tu ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita RIP! RIP! Se tu ama essa cultura de improvisação, Guarulhos é o Caldeirão. De novo, vem! Uou! Uou! Eu sinto inveja de um filho que tem pai presente. Eu sou um filho que teve um pai ausente. E sei que isso é sobre futuro e presente. Pro meu filho eu sou presente, isso tá no meu presente. Será que cê entende o que, eu tô falando? Conheço e reconheço toda vez que eu tô rimando. Eu sinto inveja assim, me sinto meio frustrado. Eu vim para o mundo fedendo aborto a pecado. Eu sei que o meu pai teve uma intenção abortiva. E sei que eu era a pior escolha da sua vida. E também sei que no dia dos pais o presente era um papel marrom. Eu entregando pra minha mãe feito com pompom de crepom. Eu sei que pro meu pai eu era indesejada, mas ele não tá vivo pra eu provar essa caminhada. Eu sinto inveja quando vejo o pai brincando com um filho que deve ter lá pros 4 anos. Já que eu não tive o meu, mas eu faço o meu corre, porque isso é a fita que dentro de mim não morre. Porém isso não me tira fora do trilho. Não tive pai presente, mas vou ser mãe para o meu filho. Por isso eu continuo e eu estarei lá pra quando ele crescer, quando ele precisar. Não vou sentir inveja, meu filho não é um frustrado, porque ele vai ter uma mãe que vai estar do lado e bem representado e super acolhido. E quando for necessário, ele será abraçado. Pô, pô, pô. É isso, por ordem de rimas, vocês vão gritar alto e pra um só. Barulhos pra quem curtiu as rimas de pause. Diferentemente, Caldeirão, barulhos pra quem gostou das rimas da Maria. É isso, vamos lá, alto e pra um só, ajuda nós. Barulhos pra quem gostou das rimas do Fauzi. Diferentemente, barulhos pra quem curtiu as rimas de Maria. Pelo Caldeirão, deu Maria 1-0 e tudo que vai. Volta! Objeto? Isso. Pera aí, só para o beat aí, você vai pegar o objeto antes? Não, mano, joga beat, a batalha tem que ser dinâmica. É isso. Vai pegar o objeto sem saber o que é, certo? Então vem, Caldeirão. 4. Isso, bate e volta. Eu amo rap, eu faço rap. Eu quero ver salvar esse cara na levada do boom bap. Eu amo rap, eu faço rap. Eu quero ver salvar esse cara na levada do boom bap. Vendo uou. Salva ele, carai. Estudantes, carai. Pou. Ei, na contagem, família. Rimas em 3, 2, 1. Me sinto um copo de pipoca com milho não estourado, tentando evoluir quando eu mando improvisado. Mas não vou estourar porque eu não tenho uma panela. Faça a rima verdadeira, ela cresce e se torna bela. E é por isso que cê vai passar sufoco. É copo de pipoca, mas pra mim cê rima pouco. Por isso eu vou mostrando na frente cê é pateta. Com as ideias chapa quente de bombeta, cê é bombeta. Com maço de cigarro eu não sou bombepa. Na verdade eu faço aquilo pra atingir minhas metas. Por isso mesmo, continuar a improvisação. Com cigarro eu levo meus traumas e trago pro meu pulmão. Realmente eu tô entendendo, então vamos fazer assim. Agora eu vou mostrando do começo até o fim. Você pegou o maço e eu vou avante. Com a diferença de assassinato entre o maço e o refrigerante. Isso eu não sei, mas sou multiuso, por isso que eu te driblei. Então agora entende, eu não falo besteira. Com MP eu tô limpando do rap toda a sujeira. Como tá limpando a sujeira?
sou verdadeiro. Como você me fala, sujeira, preto brigadeiro. Não entendeu? Rimando, cê é moleque, é um preto brigadeiro com uma ponte de confete. Só que brigadeiro me lembra aquele tal general que fez coisas ruins, por isso que eu levo a mão. Então agora entende, não vai desligar, porque sua derrota tá chegando via celular. É via celular, então vou misturar objeto, porque quando eu crimo eu sou um puro papo reto. Sua vida tá acabando e isso você não viu. O celular tá te matando com esquema de funil. Eita porra! Fala com nós aí, Caldeirinho! É nóis. É isso. Ô, maloqueiro, toma cuidado. Pode ficar, filho. Só toma cuidado pra cair. E nós não temos que fazer a edição pra você. É nóis. Caralho, fechou. Pegou pesado. Terceiro round, hein? É kickback, não é? Terceiro round? É, kickback. Vamos lá, Cauê! Pauzinho começa? O pauzinho começa perguntando. Você começa, né? É isso. E a Maria começa a responder. E vem, hein, Caldeirão. Levanta a mão, levanta a mão. Emana boas vibrações, hein. O hip hop salva a vida, deixa ele te salvar. Não sei, grito de... Calma aí. Ajuda nós aí também. Às vezes me sinto fraca e insuficiente por dentro. Me perdoa, me perdoa. Só que só que a minha vida é mais do que perca de tempo. E obrigado, gratidão. E ver o uou, uou, uou. Aí. Aham. Por que se sente vazia se o movimento te acolheu? Porque de vez em quando sinto que nele ele se perdeu. Mas eu ainda tenho nisso acreditado. Por isso que eu continuo fazendo meio improvisado. Mas como que se perdeu se essa edição aqui é por nós? Porque tem gente que ainda tenta calar nossa voz. Só que eles não vão calar porque eu grito alto. Rimando no chão ou pallet ou em cima de um palco. Por que que você faz rap? Porque desde criança eu escuto isso, desde moleque. Porque eu cresci ouvindo essas bases de boom bap. Não sou eu que faço rap, é o rap que me faz do rap. Por que rimou rap com rap? Porque rap rima com rap, como hip hop rima com hip hop. A diferença é que eu nunca vou ser um Thor. Eu rimo com amor sem um tormento, por isso que Loki não rima com Loki. O que você acha desse movimento? Eu acho que ele é algo que trabalha com o sentimento. Além de ser existência, alguns trabalham como militância. Só que tem muitos que não enxergam e tratam como insignificância. Realmente eu tô te entendendo, e por que você acha isso tóxico? Eu acho tóxico porque é um bagulho muito lógico. Pessoas que estão te julgando e estão apontando o dedo, só que eu noto. E depois de falar mal de você na internet, elas vêm te pedir uma foto. Você não acha o ambiente tóxico pra você? Eu acho que não, porque ninguém quer me conhecer. Sabe o que eu acho tóxico de verdade? Seu MC Underground. Pra vocês eles vão pedir uma foto, pra mim não vão gritar pra nenhum round. Mas eles não gritaram? Porque edição, eles ouviram, eles gritaram, eles sentiram. E se não gritaram, eles vão gritar porque eles se motivaram. E por que você não tá gritando? Porque na verdade eu tô aqui rimando. Só que você não percebeu que eu faço isso com calma. O grito no microfone é sempre o grito da minha alma. E por que hoje sua alma tá pedindo socorro? Na verdade não, se ela pede eu dou esporro. Ela não tá pedindo socorro, ela não tá pedindo ajuda. Porque o rap é o remédio que eu li e não li a boa. É isso. Foi foda, hein? Quem gostou do formato, faz barulho aí, Caldeirão! É isso. Foda, gostou, amarelo? Tá aprovado? Tá aprovado? Tá aprovado, rainha? Aê, é espaço aí só pra Rafa sair com o carrinho aí, por favor, mano. E com a criança. E já dá um passo pra frente quando a Rafa sair. Pode dar um passo mais pra frente aqui, Caldeirão. Ó, outra fita, vou precisar de objeto, mano, que você não vai sentir falta se, mano, não conseguir pegar de volta, velho.
É sério, coloca uns objetos aí que os meus vão acabar, mano. Senão vai repetir. Passa aí, Greco, vai passando. Mano, bagulho que você tiver aí, velho, tá ligado? E aí, mona, da hora? Se for isqueiro, o peixe não vai devolver mesmo, hein? Aí, já tô avisando. É isso, e podem de rimas, mano. Gritem alto pra um só. Barulhos pra quem curtiu as rimas de Pauzinho. É isso, diferentemente, barulhos pra quem curtiu as rimas de Maria. Mano, eu vou na mão pra mim não ficar perdido. Então levanta uma mão só pra quem curtiu as rimas do Pauzinho. Vai ser visual, certo? Bota aí pra um só, mano. Pra um só. Vou olhar aqui, ó. Beleza, baixou. Uma mão só pra quem curtiu as rimas da Maria. Vou ter contato fodido. Aê, uma mão só pro Pauzinho que eu vou contar, certo? Uma mão só. Vou contando, vai abaixando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58. 58 mãos para Pauzinho, certo? 5, peraí, 59, 60. Levanta só uma mão e segura pra Maria aí, Caldeirão. Só uma mão. É isso, é isso, é isso. Uma, duas, três, quatro, cinco. Sessenta e uma, mais um monte aí que tava aí levantada. Maria, próxima fase. Mas a Maria vai ter a oportunidade de rimar novamente. E foi muito louco o duelo que você teve com esse moleque, hein? Barulhos pro Fauzi aí, Caldeirão, numa humildade. Ó.